A gente está aqui no Museu da Batata Frita. E a parte histórica já passou, né? A história, de onde veio, quantos tipos de batata que tem. E agora a gente está na parte legal. Aqui uma cozinha, assim, fritam as batatas. Fez um furo, uhum. Embaixo, né? Ó, aqui, aprender a fazer batata.